acho que cogumelo é um fungo bom, né? A gente gosta, né? Bom, mas assim, eu queria ser um fungo bonzinho. E aí, galera? Meu nome é Alessandro Pascoalotto e tenho o prazer de apresentar-lhes a história da micologia brasileira. Esse filme não é sobre doenças fúngicas, nem fungos, nem tampouco sobre nossos destaques acadêmicos. Aqui mostraremos a face humana da micologia, revelando aspectos íntimos de seus principais personagens, contada por vocês mesmos, micologistas do Brasil. Apertem os cintos, pois a viagem vai começar. Permitam-me começar pelo meu orientador, Luiz Carlos Severo. O Severo tem uma parte muito importante, inclusive ele fez o curso de filosofia, é a parte intelectual. É uma pessoa que lê muito, e se instrui muito, tem um conhecimento muito grande sobre essa área das ciências humanísticas. Eu achei interessante uma vez que eu liguei para ele e dizia assim, eu acho isso, acho, acho, e ele falou para mim, quando tu tiver certeza, tu me liga. Isso foi muito engraçado. Nenhum artigo é curto o suficiente. Então, para de escrever redações gigantes e compacta teu artigo. Ele também dizia que doutorado não é emprego. O que que tu faz da vida? Ah, eu faço doutorado. Isso não é emprego, cara. Doutorado é para te entrar e sair. E aí o Bennett, que era o cara que mexia com fungos no NIH, né? Jack Bennett, queria trazer, levar o Severo para os Estados Unidos, para trabalhar com ele. E aí o Severo disse não para ele, ele ficou bravo. E um dia a gente se encontrou no hospital e a gente, bah, vamos montar esse curso aí. A gente foi na cantina, tomou um café, já que o hospital não vende cerveja, e aí montou o curso em 5 minutos. Ele entende de patologia, entende de pneu, entende de laboratório. Ele é um profissional muito completo. Cara, ele era muito diferente de qualquer outro professor lá da URGS, né? Era um cara disrompante, um cara que chegava meio atrasado para dar aula, nós ficava esperando, e ele era assim, pegava no pé dos alunos. Era um cara totalmente diferente de qualquer padrão de professor, do hospital de clínicas e tudo mais. Eu tive contato com o professor Luiz Carlos Severo na graduação, depois eu tive na pós-graduação, acho que quando eu estava fazendo mestrado, eu fiz com ele uma cadeira chamada Filosofia da Ciência. Essa personalidade expansiva, mas ao mesmo tempo ninguém penetrava nele, ninguém conseguia chegar muito. Ele tinha os amigos muito próximos, mas afora isso, não era um cara que tinha uma grande relação, não era um cara que fazia questão de fazer social. Ele era ele mesmo e acabou, entendeu? Isso era legal, assim. Eu admirei nele essa parte aí. Mas quem me inspirou, quem me ensinou como fazer, realmente foram essas pessoas, e principalmente o Alessandro. O ritmo que me deu para tocar, para ir atrás das coisas, para produzir. Realmente, essas coisas eu acho que eu peguei muito e estou fazendo até hoje. Era um pouco difícil trabalhar aqui. O Alessandro não tem muito, esse assim, negócio dele é baixar a cabeça e trabalhar. É, às vezes a gente estava nos conflitos, mas no fim das contas a gente sempre falou, né? A gente se dá bem como amigo. Se a gente trabalha, a gente se mata, né? Sai no soco mesmo. De personalidade mesmo, a gente aprende. O Alessandro, às vezes, ele é um pouco duro demais, quando ele cobra. Ah, pra mim, pouco. Ai, talvez ele seja mais duro com outros. Comigo ele não é tanto assim. Para aí, tchê! Esse vídeo não é sobre mim, cara. É sobre o Severo. Vamos voltar a ele. Ele era um cara muito versátil. Ele estudava muita infecção fúngica diferente. Não era um cara de um fungo só. E isso é uma coisa que eu realmente admiro nele. Na época tinha um trem. Quando ele saía aqui de Porto Alegre, pegava um trem húngaro, viajava toda noite. Ia, sim, bebendo no vagão bar, né? Ia até Santa Maria, com a história clínica, discutindo com o outro mundo. Os principais casos de micoses, artigos, diagnósticos, teses, dissertações, não foi feito dentro da Santa Casa. Foi feito fora da Santa Casa. Principalmente no antigo bar líder, que era na Independência, com a Barros Cassal, a Melhor um dos dias. sanduíche É, aberto, sanduíche aberto. isso. Quando eu terminei a faculdade, eu tive um prêmio de aluna de destaque da PUC e fui laureada, enfim. Então, quando ele entrou aqui, a psicóloga me perguntou, ah, como é que é tentar, meio a filha do chefe.
E ele fez questão de dizer, não, eu estou trazendo a melhor aluna da faculdade. E aos poucos o pai nunca foi uma pessoa mais fácil de lidar. Mas o que me disseram, tá? Que quando eu entrei ali, ele mudou. Ele mudou nessa questão interpessoal. E realmente tem uma coisa que ele foi completamente, enlouquecidamente apaixonado, é a micologia. Isso não tenho dúvida. Não foi minha mãe, as três esposas que ele teve, filhos, foi a micologia. Ele tem um ranço, e eu acho que muitos dessa medicina que tem sido feito, falando aqui, né? Tem sido feito atualmente. Acho que tudo que ele fez muito bem feito, sabe? E o que ele não estava afim, ele não fazia. O Severo era muito festeiro, nos congressos ele aprontava, né? E a gente se divertia muito com ele. Ele ia dançar, e ele era conhecido no Cover Hall, no centro de Londres. Ele dançou, fez uma apresentação folclórica para lá, e eu me escondi com tanta vergonha. Então dançar era o esquema dele. Sempre foi. E o Dr. Orlando, pelo jeito, acompanhou. Aí, esses tempos eu falei, a minha mãe disse, o Dr. Orlando acompanhava. Luis Carlos Severo. Todos aquellos que lo conocen saben que Luis Carlos tuvo varios matrimonios. Creo, si no recuerdo mal, alrededor de 5. Una vez, creo que fue en el año 2005, después de un congreso de medicina tropical realizado en Porto Alegre, los dos fuimos a Florianópolis por unos días de vacaciones, unos días de ferias. Fuimos a compartir una feijoada en el que él había reunido a varias de sus ex esposas y varios amigos. Cada uno ponía alguna contribución de su trabajo en la confección de la feijoada. Yo pensé que iba a ser verdaderamente un desastre porque tantas manos para hacer un plato no presagiaban nada bueno. Sin embargo, fue la feijoada más amistosa, más agradable y de mejor gusto que yo haya experimentado en mi vida. Realmente fue formidable como este hombre prodigioso consiguió armonizar todas aquellas mujeres, aquellos hijos de varios matrimonios, aquellos amigos de distintas procedencias. Fue una reunión extraordinaria. Así que eso me ha quedado en la memoria por muchos años y nunca lo olvidaré. Teve uma vez que o Severo me chamou para uma reunião para ler, buscar um artigo que a gente tinha escrito juntos. Eu cheguei na sala dele, o artigo estava no lixo. Eu falei, oi Severo, tudo bem? Ele, ah, tu veio ver esse artigo aqui? Pegou do lixo, todo amassado o artigo. E aí, é uma bosta, tá no lixo, não presta para nada, vai escrever direito. Aí teve um dia que ele pegou o artigo, entreguei para ele, ele olhou assim e falou assim, até que tu tá escrevendo bem. Muito bem. Daquele dia em diante, ele nunca mais leu nada que eu escrevi. Eu chegava para ele e dizia, Severo, olha aqui o artigo do doutorado. Ele, não, tu tá sabendo horrores desse assunto. Pode tocar adiante. Eu falei, não, cara, mas lê, meu, lê, porque me protege. Pode tocar. Cara, ele nunca mais leu nada, ele não leu a minha tese. Ele não leu nada mais. Por que o cara criou confiança? Incrível. Eu não sei que ponto ele errou mais, o ponto em que ele jogou fora meu trabalho ou que deixou de ler meus trabalhos. O único foi o ponto que ele acertou mais. O Severo, como foi aluno do Londero, ele aprendeu o jeito do Londero ser. Então, assim, sempre contando piadas, sempre contando histórias e sempre insistindo que pneumologista devia pensar além da tuberculose, ele sempre tinha que pensar na doença fúngica. Tuberculose sem bacilo, isso não existe. Ou tu tem bacilo para causar tuberculose, ou não tem. É incrível como a gente pega os cacuetes dos nossos orientadores, cara. A gente acaba por ser uma cópia deles, de certa maneira, também dos seus mentores. Mas me conta um pouco mais sobre a relação do Severo com o Londero, o seu grande mestre. O mito do relacionamento dele com o Londero é meio atravessado, tá? Eles, no segundo ano, eles tiveram a disciplina de parasitologia com o Dr. Londero, em Santa Maria. Né? E o pai e mais uns 6 colegas rodaram na disciplina. Acho que aquilo, isso eu acho, que aquilo já mudou a cabeça do pai, fez com que ele aumentasse já o respeito que ele tinha pelo Dr. Londero. Tá? E aí ele começou, quando ele realmente teve que estudar,
para parasitologia, eu acho que tinha micologia junto, tenho quase certeza que era essa disciplina, ele começou a se encantar. Família muito católica, o pai dele era um italiano, né, que havia chegado criança no Brasil, e a mãe também descendente de italianos, então eles perderam os dois primeiros filhos. E aí a família, muito consternada com isso, escreveu uma carta ao Papa solicitando então uma indicação de um novo nome que homenageasse algum santo. E o Papa então indicou que homenageassem dois santos, São Alberto Magno, que na verdade a igreja considera santo ou doutor, que na verdade foi um professor, fundador da Universidade de Colônia na Alemanha e professor da Universidade de Paris, e foi também o preceptor do Tomás de Aquino. E o segundo nome era Tomás, em homenagem a São Tomás de Aquino. Ele, inclusive, fez a aproximação do Dr. Lândaro com o Dr. Nelson Porto, que na época era o chefão do Pereira Filho. O Severo era aluno do Lândaro e veio para Porto Alegre por causa do Dr. Nelson. Veio trabalhar com o Severo, fez pneumologia antes de fazer micologia, ser micologista. Então, eles eram muito íntimos, muito próximos. O Severo, o Dr. Nelson era um cara que ou ele amava ou ele odiava as pessoas, não tinha suporto ele, não suporto e tal. E o Severo era um cara que ele gostava muito. Com todas as suas excentricidades de ambos, né? Mas eles se davam muito bem. Como o Dr. Nelson brigava com o Londro, ele nunca brigou com o Severo, digamos. Isso era o máximo de relação que o Dr. Nelson tinha com qualquer pessoa. Então, eu encontrei o Londro uma vez só. Na Faculdade de Medicina em Santa Maria, tinha uma aula de pneumologia com o Wellington. O Wellington era o cara que mais nos aproximava da infecção fúngica. Ele era muito próximo do Londro, né? Mas naquela época o Londro não dava mais aula pra gente. Aí teve uma aula que era micoses endêmicas. E a gente dividiu, rateou os assuntos. E eu peguei cocci, que é o assunto mais sem graça que tem entre as endêmicas. Não existe no nosso meio, enfim. Todo mundo apresentou o seminário. E olharam assim pro relógio, pô, vamos acabar o seminário aí porque acabou o tempo, né? E eu falei, não, pô, eu quero apresentar, eu estudei esse bagulho aí, quero falar. E aí o Londro, tá, fala então. Aí apresentei, cara, apresentei em tipo 2 minutos, cocci. Aí ele veio, parou, me olhou e falou, muito bom isso que tu fez, meu, muito bom. E eu fiquei faceiro, né, meu? Ele falou, onde é que tu leu isso aí? Não, essa é uma revisão do New England agora, faz pouco tempo, sobre Cox. Então, ele falou, cara, exatamente isso, meu. Ele não tinha elogiado ninguém na porra da turma, ninguém. No segundo ano da faculdade de medicina, e o Londero era responsável pela disciplina de parasitologia. A gente tinha um respeito muito grande pelo seu conhecimento e um medo pelas reações que ele pudesse ter se a gente não correspondesse. Alunos estavam permanentemente se submetendo à prova. Me lembro de uma aula em que a gente estava fazendo fisiologia do sistema digestório e o professor falou sobre estase gástrica e um colega acaba dizendo que não era estase, era êxtase. E aí ele chega e ele parado na porta da sala de aula, ele ouvindo e ele diz o seguinte, meu filho, eu preciso saber o teu nome porque na verdade tu vai ser o próximo presidente desse país. E o colega todo atrapalhado, mas como assim? Não, porque assim, confundir estase com êxtase é só para imbecil. Então, provavelmente, esse país, como só tem imbecil na presidência, tu vai ser um dos próximos presidentes desse país. E aí ele pergunta para um residente ou um doutorando o que, que ele suspeitava que fosse aquele caso. E aí ele disse assim, eu acho que isso é típico da paracoccidioidomicose. E ele olhou e disse assim, tu sabe o que, que é típico? Típico é uma orquestra que tem um violão, um violoncelo, um violino. O resto, tudo pode acontecer. Então para com essa bobagem de que é típico. Em 1980, eu fui aluno dele, né, de micologia, aqui na universidade. Mas uma pessoa distante, um gênio genioso, assim eu classificaria. Ele nos ajudou muito na formação do serviço de pneumologia, pelo fato dele ter feito uma junção
da micologia, tanto carioca como gaúcha, e ao mesmo tempo ultrapassar as fronteiras nos cursos internacionais em Costa Rica. O Londer era de Santa Maria e ali se formou também a Olga Fischmann. A Olga é muito amada, muito querida, né, na Escola Paulista pela maneira com que ela se dedica não só à micologia, mas aos alunos de graduação, de pós-graduação. E ela tinha uma autoestima pelo Londrio e convidou o Londrio algumas vezes para ir para a Escola Paulista de Medicina. Entendi. Mas, afinal, quais eram as principais virtudes do Londrio? A grande memória, o seu mundo científico completamente inusitado e a sua amizade muito sincera. E aquilo que eu acho que é muito interessante do Londrio, que era ele tinha assim, essa vontade de relatar, vontade de publicar o que ele via, que para aquela época, para você ter uma ideia, não existia pós-graduação de nem micologia, nem doença infecciosa, não tinha nem mesmo pós-graduação na área médica em Santa Maria. Então, ou seja, ele era, de algum modo, um pioneiro importante, não só em micologia, mas ele era um pioneiro no estímulo da ciência em Santa Maria. O professor Londero, ele era mais objetivo, técnico. O assunto dele era micologia, ele respirava micologia. Então tá. Mas e aí? Quais são os principais defeitos? Não ser compreendido pela maior parte dos indivíduos. Eu acho que essa geração que nos antecedeu, eles tinham como preocupação formar conceitos, formar pessoas, estabelecer rotinas e não tinham a agressividade que a nossa geração aprendeu a ter para dar visibilidade e consistência à produção científica. E aí eu vi que ele criou uma certa escola, sobretudo em laboratório. Ali eu vi que o Londrio tinha deixado uma marca. E se a gente contrastar com alguns setores em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, que saem em outros lugares do país, a gente vê o quanto que isso foi rico. Você vai a Santa Maria e vai mostrar a sua tese para o Dr. Londero. Se ele disser que está bem, você pode defender. Fui até a Santa Maria. Cheguei lá, o Dr. Londero me recebeu na sua própria casa, num escritório muito pequeno, e fumou umas duas carteiras de cigarro em cima de mim e entre os meus cabelos. O Dr. Londero me liberou. Não me liberou com palavras, mas ele disse que o meu trabalho era muito bom e ele próprio tinha gostado. Ele era simplificador da micologia. Explicava de uma maneira simples, apesar de manter um elevado rigor técnico e exigir uma redação rigorosa, mas sempre também se mostrou disponível e sempre um lutador por tudo que acreditava. Eu não tenho dúvida que você não consegue falar sobre paracoccidioidomicose sem mencionar o grupo de patologia de Botucatu. Botucatu tinha um centro, né, especializado em paracocco, que era na parte clínica, né, que foi liderado, né, pelo Tietê. Né. Era o Marcelo Franco. Excelente patologista e se dedicava a infecções fúngicas. Gostaria de destacar a profunda amizade e admiração pelo professor Londero, com quem colaborei, eu e a minha equipe do laboratório. Aprendi com Londero a fazer diagnóstico micológico convencional e a taxonomia clássica dos fungos patogênicos. A relação com Londero foi contínua, muito longa e proveitosa. Com Lacaze era esporádica e circunstancial. E com Severo também foi esporádica, mas gostaria de destacar o seu conhecimento profundo sobre os diversos quadros clínicos das aspergiloses. Com todos, nossa relação sempre decorreu num clima amistoso ótimo. Nossos encontros nos congressos eram memoráveis. O Londres, mesmo quando a gente convidava ele para uma palestra, ele queria saber, mas quem é que vai estar lá? Mas quem é não sei o quê? Mas quem é... Então ele tinha algumas coisas assim que ele não gostava muito, né? E o Lacaze, não, nossa, professor, vamos fazer, vamos. Não, vamos, ele estava sempre disposto a tudo, sabe? Iniciei o meu contato com micologia médica em 1982, quando vim para o Rio de Janeiro para fazer meu mestrado. Várias cadeiras foram apresentadas para nós e entre elas a micologia foi
oferecida pelo Dr. Londero e pelo Dr. Bodovanck, pela qual me apaixonei. Como sou fruto dos frutos de ambas, porque o professor Mário Meirelles, que foi meu orientador do mestrado, ele é fruto da Escola Lacaz, e o professor Luiz Carlos Severo, que foi meu orientador do doutorado, é fruto da Escola Professor Londero. Foi mágico, era o professor Londero falando e o professor Bodo acompanhando. Olha, a profundidade, o interesse, a experiência, a vivência que eles tinham atraiu tantos de nós para fazer micologia médica. A personalidade, né, do Lacaz é essa coisa alegre, festiva, iluminada. E o Londero, magnífico. Ele era um crítico, um homem claro e de brilhante raciocínio, profundo conhecedor da patogenia das micoses. Isso não estava nos livros. Com ele, com um ícone da micologia, que era o professor Londero, que vinha todo agosto dar esse curso com o professor Bodovanck, vinha com a cuia do chimarrão, e apesar do calorzinho do Rio de Janeiro, ele não abria mão do chimarrão. E ele ficava ali o tempo todo, né? Não importa quem estivesse dando aula, ele ficava ali dando palpite, falando, e dos palpites dele, assisti umas 5, 6 aulas, mas valeu muito, muito, aprendi bastante ali com os dois. Tá, mas nem tudo se passou em São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul. O que dizer sobre outros estados? Essa coleção de culturas, ela detém o maior número de fungos de coleções do Brasil. Tem a professora Maria Francisca Teixeira, que foi professora de todos nós, aqui do Norte também. Eles queriam identificar leishmania no creme leucocitário. E, por surpresa, em vez de leishmania, eles estavam achando era histoplasma. E, a partir daí, a gente identificou o Ceará como uma área hiperendêmica. Eu acho que a PB é a grande cara do Brasil, né? Mas a grande máscara era, porque a grande máscara fúnebre do Brasil é isto, viu, gente? É isto. Gente, não tem coisa mais dramática do que eu tenho um monte de foto. Eu tenho uma foto aqui no meu celular, tenho várias, na verdade. Elas são chocantes para mim. Essas fotos são chocantes, gente. Olha só, se pegar uma lâmina de sangue periférico, eu fico assim uns 15 minutos lá tentando tirar essa foto, sabe? E você vê fungo, as hemácias em alvo. Tá coalhado. Né? Você vê um leucócito aqui, outro daqui a 5 quilômetros, e cheio de fungo. Isso é dramático, isso é terrível. Acho que os dois nomes são muito importantes serem ditos. É o professor, o Dr. Helder e o Dr. Sinésio Tagliari. Ambos eram dermatologistas, mas que se interessaram pela micologia médica. É, o Dr. Sinésio Tagliari, ele ficou ligado à logomicose, tentava criar os diagnósticos diferenciais entre a lobomicose e a hanseníase. E o Dr. Helder, ele foi o que fez os primeiros trabalhos de descrição das dermatofitoses aqui no Amazonas. Tem a professora Maria Francisca Teixeira, que foi professora de todos nós, aqui do Norte também. E nós tínhamos uma dermatologia na Universidade do Amazonas e na Fundação de Medicina Tropical, que era, na verdade, o local mais desenvolvido da cidade em micologia médica. Porque quando eu cheguei aqui em 2005, foi quando eu comecei a trabalhar na Fundação de Medicina Tropical do Amazonas. Eu passei num concurso público de lá. E aí eu me tornei micologista de um minuto para o outro. Foi a hora que eu tive que me organizar. O professor Luiz Travassos, da mesma maneira que o professor Lacaz e o professor Londero, formou uma geração enorme de micologistas médicos, sempre dedicados a transpor a pesquisa básica para a beira do leito. Várias pessoas que passaram em Goiânia, inclusive o Flávio Teles ficou em Goiânia, morou em Goiânia, acho que mais de um ano, 2 anos, fez trabalho lá de pós-graduação, né? Várias pessoas foram por causa do William Barbosa, ele tinha uma paixão por fungos. O professor William Barbosa foi o pioneiro da Universidade Federal de Goiás, surgiu em 1954. William Barbosa, ele da escola do Londero. O William Barbosa, ele entrou diversos médicos em toda a região da América do Sul, cara. Pessoas da Bolívia, do Equador. Agora, vamos falar um pouco desse homem que mudou a história da micologia do Brasil. Um tropicalista, educador, humanista, historiador e cientista.
formou muita gente, aos quais dizia iriam se espalhar por aí como lacas poros. Com vocês, Carlos da Silva Lacaz. Muito culto, de uma memória incrível. Ele lembrava-se de fatos assim, históricos, detalhes da vida pessoal, de vultos do passado. We also shared an interesting history, particularly with regards to our Latin American countries. His knowledge of the history of Latin American mycology, of which he himself was main actor, became for me a pivotal source of information. O curso da Costa Rica, que era patrocinado pela OPAS, Organização Pan-Americana de Saúde, era uma iniciativa do professor Monteiro Gay, micologista da Costa Rica, e quem era o professor convidado era o professor Londero. Um curso que durava 3 meses, o Severo fez esse curso, o Bodovan que fez esse curso e outros. Um infectologista, um tropicalista que não fizesse o curso do Lacaz era conhecido como um cara incompleto. Os cursos do professor Lacaz eram teórico-práticos, muita bancada. Você sabe, Pascoaloto, que naquela época o que interessava mesmo eram as micoses endêmicas e as micoses de interesse dermatológico. Foi em 77, quando eu fiz o curso de especialização em medicina tropical da Universidade de São Paulo, chamado curso do professor Lacaz. O professor Lacaz, ele tinha um curso de especialização em micologia médica que eu fiz lá na USP, que durava 30 dias. Muitos micólogos do Brasil e na América Latina fizeram o curso do professor Lacaz. O professor Lacaz, ele tinha um curso da OPAS também, que era o curso de especialização em medicina tropical, de 3 meses. Vários brasileiros e latinos fizeram esse curso. Eu fiz esse curso em 1983, acho. E o tal livro que o Lacaz fez? Sempre achei enrolado demais. It's marvelous book. It was my Bible when we attempted to establish a medical mycology diagnostic session at the School of Medicine where I worked in the middle 50s. Dr. Lacaz was an extremely kind, a man of vision, and an enormous, joyous person, despite his being an emblematic professor recognized as the driving force of medical mycology studies, not only in Brazil, but in all of Latin America. Ele tinha o clássico Micologia Médica. Foi o livro que todo micólogo na América Latina utilizou para aprender micologia. Ele fundou o Instituto de Medicina Tropical. E daquele grupo ali, ele convidou alguns colegas, e eu fui agraciada com isso, de ser convidada para fazer o curso de micologia médica no ano seguinte, que daí era um curso mais curto, condensado, só micologia médica. Aí sim, dali eu acho que saíram alguns colegas que ficaram voltados mais para micologia e não para medicina tropical. O professor centrava sua atuação na solução de problemas da prática clínica, delegando à sua equipe da mixorologia a tarefa de disponibilizar as provas sorológicas para o diagnóstico das micoses sistêmicas. O professor Lacaz foi a pessoa mais animada que eu conheci na minha vida, entusiasta. As ouvintes, ao se aproximarem, não deixavam de expressar sua admiração também pela sua juventude e pela sua pele invejável. Recebi esse texto de Roberto Martinez. Vejam só que interessante. Eu fui orientado pelo professor Fiorillo, que me apresentou a Carlos da Silva Lacaz. Lacaz tinha um notável conhecimento sobre micologia e sua história, embora entusiasmado, muitas vezes se perdesse no tempo em suas conferências. Ele fornecia fungos a quem solicitasse, inclusive a mim. Eu acho que a maior contribuição científica da micologia brasileira foi a produção de antígenos fúngicos e a padronização de reações sorológicas para as principais micoses sistêmicas. O que mexia com o paracoco e foi o líder da... que desenvolveu a área de doenças infecciosas em Ribeirão Preto foi o Fiorillo, que era o titular, que trabalhou, que foi colega,
que teve uma experiência com o Lacasse. Tanto que ele foi o editor do primeiro livro de Paracoco brasileiro, né, junto com o Lacasse. It is my conviction that all Latin American mycologists, whether medical practitioners, basic or clinical researchers, are somehow heirs, beneficiaries of Lacasse's huge scientific production. E é claro, não poderíamos deixar de prestigiar aqui o Infocus, o maior evento de infecção fúngica das Américas, bem como o papel central da ISHAM no desenvolvimento da micologia mundial, a Sociedade Internacional de Micologia Médica e Animal. ISHAM has decided to focus on Latin America and to help Infocus to become a more international Latin American meeting. Eu criei e fundei, junto com o professor Hector Moura Montes, o ISHAM Working Group em Esporotrix e Esporotricose em 2011. Organizei no Brasil o primeiro Congresso Internacional da Esporotricose no Rio de Janeiro em 2013 e coordeno esse Working Group até hoje. O primeiro Infocus que foi realizado em São Paulo, no Hotel Intercontinental, os pós-graduandos do Arnaldo iam buscar os convidados internacionais. Orgulho de ver o quanto que o Infocus cresceu ano a ano. É um evento já consagrado no meio da infectologia e agora ele é América Latina. O Infocus ele começou com o Arnaldo Colombo e o Márcio Nutti há 17 anos atrás. E acho que depois da quarta ou quinta edição eu me envolvi também. E quando nós chegamos, nós fomos muito bem acolhidos pelo Flávio, que eu acho que é uma pessoa que fez a transição. É um indivíduo que percebeu que sim, as micoses endêmicas têm uma importância, mas que havia necessidade de você, na pauta de congressos, na pauta de financiamento público, de projetos, abarcar também o entendimento do que são infecções por cândida, aspergilos. A micologia... Ela só interessava aos dermatologistas e aos tropicalistas. Flávio é aquela enciclopédia ambulante de micologia que quando você está no sufoco, você liga para ele, ele sabe tudo, absolutamente tudo. E é um sujeito extremamente generoso, completamente desprovido de apegos. Nós tivemos um jantar na minha casa e lá o professor Devrue sugeriu que nós fundássemos a Sociedade Brasileira de Micologia. Ela foi fundada, só que ela nunca foi afiliada à ISHAM. E com o passar dos anos, a Sociedade Brasileira de Micologia, ela permeou com outras áreas da micologia, micologia ambiental, micologia veterinária, micologia agrícola. E eu acho que o grande cara que me abriu as portas do Brasil foi o Arnaldo Colombo. Meu irmão, um cara que... quase meu pai, né, cara? Me ajudou muito. Ele me colocou dentro daquele miolo que existia, que era do Flávio Telles, o Márcio e aí ele. Eu acho que o Infocus, que está na sua 17ª edição, é um produto brasileiro, genuinamente brasileiro, que foi exportado para a América Latina e que conseguiu montar um ambiente de preocupação, de discussão e de referência na discussão de infecção fúngica. Né? Então, existia um vácuo de evento. Eu acho que também essa é a questão. Né? Você não tinha competidores. Né? Você não tinha eventos... Os congressos de infecto e medicina tropical não tinham espaço para pauta. E a Sociedade Brasileira de Micologia nunca se estabeleceu com eficiência no Brasil. É que hoje, se eu sou um micologista mais clínico, porque eu não sou um cara de laboratório, definitivamente, mas se eu sou é porque o Arnaldo, o Flávio, o Márcio... E o Alessandro, obviamente, fizeram essa interface com o mundo clínico. Eu passei a ter função porque esses caras construíram essa ponte, né, entre o laboratório e a micologia clínica. E aprendi também com o Alessandro que o congresso não é para assistir palestrinha, não. O congresso é para fazer networking, é para conhecer as pessoas, é para negociar projeto. É para isso que serve o congresso, não é para ficar assistindo palestra, não. Eu acho o Infocus. O Infocus, para mim, é o melhor evento de micologia. Eu gosto, eu acho... Tanto Lacasse como Londero incentivaram seus alunos a terem seus próprios laboratórios, o que é muito interessante. Ter um médico no laboratório facilita muito o diálogo entre os clínicos e pessoal de bancada. Aqui no Brasil, temos vários exemplos de sucesso. Ele me incentivou a
fundar um laboratório de micologia no meu hospital. E o professor Lacaze me deu várias amostras de sua micoteca, para eu começar uma micoteca lá. Esse laboratório fez ano passado 35 anos de existência e foi idealizado pelo Dr. Flávio Teres. É graças a ele que nós temos Lacaze hoje também. Minha mergulhada na micologia veio quando surgiu uma oportunidade de eu chefiar o laboratório de micologia do hospital. Liguei para o Arnaldo: Arnaldo, pega isso, te ajudo, vamos lá, porque isso obviamente expandia meus horizontes além da micologia no paciente hematológico, né? Uma das grandes dificuldades da gente chegar num laboratório de micologia é realmente nós que somos clínicos, e eu já tinha 10 anos de formada, é você realmente fazer bancada. Mas o taxonomista, o micologista de raiz, vamos dizer assim, ele tem que bater o olho e saber dizer que fungo é aquele. No Laboratório de Micologia Médica do Instituto de Medicina Tropical da Faculdade de Medicina da USP, laboratório que foi fundado pelo professor Carlos da Silva Lacaze, juntamente com o Instituto de Medicina Tropical em 1959, e fomos assistentes dele por mais de 20 anos. E uma das coisas importantes que tem nesse laboratório, né, e é mais um legado do professor Lacaze, é a coleção de culturas de fungos, né? E hoje ela conta com mais de 1000 amostras de fungos que as pessoas podem, inclusive, adquirir para futuros estudos. O professor Lacaze, ele sempre ressaltava que, como esporos, nós não deveríamos nunca deixar a micologia morrer. Como se pensar em micologia se os micólogos, como o Severo dizia, não se reproduzem entre si? Então, a micologia vai acabar. Lacaze era um grande humanista. Veja o que interessante os depoimentos a seguir. Ele me disse: seja humilde. E essa qualidade ele sempre demonstrava, tratando a todos da mesma maneira. O professor, onde estiver, deve estar feliz, porque tudo que ele planejou e criou com tanto carinho e dedicação estão sendo preservados. Pessoas como o professor Lacaze não morrem. Ele está vivo através de seus alunos, de seus livros e de suas realizações. Testemunhei diariamente o profundo apreço do professor Lacaze pelas pessoas, uma memória invejável, sempre chamando-as pelo primeiro nome e não se esquecendo de perguntar pelos seus familiares. Assim, a mensagem que ele passava para nós é assim: abracem o seu paciente. Se coloquem do lado do paciente, vocês têm que sentir o que o paciente está sentindo, vocês têm que sofrer com o paciente e levar ele para a cura. Não sei onde estás, mas tenho certeza de que ocupas um lugar maravilhoso, pois ajudaste muita gente e sei que de lá estarás ajudando ainda mais. O que eu queria é que as infecções fizessem parte da história das pessoas. Como quem conta um caso: uma vez eu quebrei o dedo, uma vez eu tive um corte, estou com uma cicatriz aqui. E não que ela fosse a causa da infecção, da morte delas. Muito bem. Bonito. Beautiful. Vai, obrigada. Quando eu cheguei para a primeira entrevista com ele, ele pediu para que eu trouxesse um caderno de desenho, pediu lápis de cor, giz de cera, canetinha, e me deu uma caixa de lâminas e pediu para que eu desenhasse, pintasse, e tinha que ser com muita qualidade, todas as estruturas. E depois eu sentava com ele e a gente ficava discutindo as estruturas que eu tinha desenhado. Eu fui pedir para ele uns fungos de micoses endêmicas, algumas cepas. Depois ele falou que tinha que conhecer o San Lázaro, que ele tinha no escritório dele. E no San Lázaro, na figura do San Lázaro que ele tinha, embaixo da capa dele tinha um perfume e tinha uma garrafinha de
cachaça, porque San Lázaro gostava de perfume e cachaça. Posteriormente de nosso encontro, bebemos a cachaça que tinha San Lázaro e jogou perfume em mim e nele, porque esse era o que San Lázaro gostava. E esse foi nosso encontro micológico, muito diferente. Ok, já entendi. As duas principais escolas do Brasil foram a de La Casa e Londero, cada um com uma personalidade muito distinta. Mas como é que foi antes deles? Afinal, quem é que lhes ensinou micologia? Por isso que as descobertas, vai indo para trás, as descobertas são muito no acaso, no casuísmo. Não tem aquela tradição de seguir, né, os passos. Ah, eu descobri isso, agora vou descobrir isso. Agora é metódico. Aquela época não, era uma coisa mais romântica. Era o acaso. Os caras ficavam observando, trocavam experiências. Então, era uma coisa mais lúdica. There is no doubt, my answer to this is that there is no doubt that Brazilian pioneers pioneered the study of medical mycology in all of South America, reporting dating from 1930 by Pereiro Filha in the Revista de Medicina do Rio Grande do Sul, and in 1933 by Almeida in the Anais Facultad de Medicina de São Paulo, initiated this long and most significant chain of Brazilian publication focused on medical importance. Revisando a literatura, é evidente a importância de Floriano de Almeida na formação do LACAS. Vejamos esse artigo. Floriano de Almeida comenta sobre seus estudos, iniciados em 1934, e da importância da participação de seu estudante monitor, Carlos da Silva LACAS. O mestre se refere ao aluno com admiração, ao dizer que LACAS, aluno monitor, já tinha 5 publicações sobre assuntos micológicos à época. Micologia médica no Brasil, ela começa com um padre, Padre Riquia, que era de Porto Alegre. Os padres jesuítas tinham uma forma de trabalho, de pesquisa, muito importante, porque isso, além da igreja, das missas que eles tinham, ficavam grandes professores da parte da botânica. No início do século, a micologia estava dentro da parasitologia. Porque Lutz descreveu a doença, isolou o agente etiológico e o diferenciou do Coccidioides imitis, revelou a resposta granulomatosa, demonstrou o termodimorfismo e reproduziu a doença em modelo experimental no cobaio. No entanto, Lutz não deu nome ao fungo. Quando o hospital foi inaugurado na década de 60, e aqui eram os diretores do Serviço Nacional de Tuberculose, o Dr. Manuel Pereira Filho. O Dr. Nelson Porto me contou que o Dr. Manuel Pereira Filho foi a pessoa com quem o Dr. Londero aprendeu a micologia, porque inicialmente o Dr. Londero era pediatra. Em 1910 ele se forma, posteriormente ele vai para o Rio de Janeiro, para Manguinhos, em busca de conhecimentos, retorna, atua como profissional em Porto Alegre, sempre dentro dessa área, né, da microbiologia, parasitologia, infectologia. E em 1916, funda, junto com seu pai, um grande laboratório, o Laboratório Pereira Filho. Aqui, no Rio Grande do Sul, ele formou uma verdadeira escola. Uma verdadeira escola, né, porque ele ficou professor titular de microbiologia da Faculdade de Medicina. Era referência. Então, pessoal de todo o interior do Rio Grande do Sul e mesmo do Brasil ia ao laboratório para defender as suas teses. Quando o Dr. Londero se interessou para fazer micologia, eu lembro que ele dizia que o professor Pereira Filho tinha feito um pedido para ele. Disse assim, ó, eu vou te ensinar tudo de micologia que eu sei e tu vai me prometer que vai fazer as publicações que eu não consegui fazer. O Getúlio visitou o Instituto Pereira Filho, né? O Getúlio era amigo dele, o pai do Getúlio, Manuel Vargas, era amigo dele, porque quando em 1950
o Getúlio Vargas assumiu a presidência da República, o convidou para ele ser diretor do Serviço Nacional de Tuberculose. Ele aprendeu muito com Pereira Filho, porque ele foi aluno do Pereira Filho. Basta olhar os registros que estão nas faculdades de medicina. E além de... foi um amigo do Pereira Filho. Isso aqui, ó. Em 1953, prestamos concurso para a Cátedra de Microbiologia e Imunologia na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Tivemos o grato prazer de ver na banca examinadora a figura do Dr. Pereira Filho. Tá. Isso está escrito no livro escrito pelo professor Lacaze, né, que homenageia vários vultos da medicina brasileira, entre os quais o professor Pereira Filho. Grande Pereira Filho! Mas qual a relevância da micologia brasileira aos olhos externos? A micologia brasileira sempre esteve na vanguarda do conhecimento nesta área. Is there anything special about medical mycology in Brazil? Oh yes, by sure. Brazil medical mycology originated as a strong discipline and became a solid branch of mycology worldwide. Esta relación ha sido sumamente fructífera, sobre todo para mí, por la experiencia que gané. La micología argentina y la brasileña tuvieron un inicio más o menos común hacia la última década del siglo XIX y las primeras dos décadas del siglo XX, donde se hicieron descubrimientos importantes como la coccidioidomicosis, la rinoporidiosis en Argentina, la paracoccidioidomicosis y la cromoblastomicosis en Brasil. De tal manera que han sufrido una evolución más o menos paralela. Sin embargo, el crecimiento de Brasil en la micología fue más rápido. Tanto es así que mi padre, cuando se formó como micólogo, tuvo como primer maestro Olimpo da Fonseca Filho en el Instituto Manguinhos de Río de Janeiro. Y en la actualidad, el desarrollo de la micología médica brasileña es muy superior al de la Argentina, porque es considerada um grupo de enfermedades de alto riesgo sanitário para o país. Esta galera da micologia é tudo fissurada em fungo. Então eu pergunto, você gostaria de ser um fungo? Tô fora? Quero ganhar dinheiro com fungo, isso sim. Hoje, se eu fosse um fungo, eu seria histoplasma. Ah, cara, o histoplasma é emergente, né? Cripto. Sou apaixonada por cripto. Por que cripto? Ah, porque o cripto tem a cápsula mágica dele, invisível, que ele se protege do resto do mundo. Chega de anticorpos bisbilhotando a nossa vida. Cheia de antígenos. Eu escolhi essa Saccharomyces cerevisiae. Porque é do bem, não faz mal. Eu gostaria de ser um fungo pouco ofensivo e bastante amigo dos homens, um fungo comestível, que servisse de alimento. E aí não haveria mais fome no mundo. Tu me perguntou se eu queria ser um fungo, cara. De jeito algum, eu quero ser gente, homem. Eu gosto muito dos fungos negros, né? Dos fungos melanizados. Fungo negro tem melanina e ele pode viver direto sob a luz solar, ele suporta a radiação ultravioleta. Então é um fungo bem adaptado, bem interessante. Na verdade, eu não gostaria de ser um fungo. Mas se tivesse que ser, eu gostaria de ser o Paracoccidioides brasiliense. Talvez para me sentindo como um fungo, passar a entender o que eu não consegui explicar até hoje. Se eu fosse um fungo, né, você me perguntou que fungo eu seria. É meio clichê, mas seria o Saccharomyces. Gosto de uma cervejinha artesanal, pão, né? Então, coisas boas vêm do Saccharomyces. Fusarium, claro, né? Não porque seja familiar com Fusarium, íntimo do Fusarium por várias publicações e tudo mais, mas porque o Fusarium tem um comportamento duplo, quimera mista, ele circula na área patogênica do aspergilos, dos fungos filamentosos, mas ele tem um pezinho ali nas leveduras,
com hemocultura positiva e tudo mais. E é mais ou menos a minha trajetória profissional. Eu tenho um pé na micologia ou na infectologia e um pé na hematologia. Eu queria ser o corpo sidioide. Sabe por quê? Porque eu ia direto pro cérebro da pessoa. Tem água de fungo porque tem uma grande capacidade de adaptar-se aos diferentes ambientes. Viajar de um país a outro, conhecer novas culturas. Não quero. Se eu fosse um fungo, não quero me imaginar um fungo, porque estaria sem as atenções voltadas para mim. Não quero ser negligenciada. Acho que criptococos, né? Criptococos vai aí camuflado pelo mecanismo cavalo de Troia, vai aí parar no sistema nervoso central, onde tem uma ação devastadora, né? Eu acho esse fungo bem, bem legal. Isso aí, maravilha. Obrigado. Abraço. That's all, folks. Espero que tenham curtido o filme. Estimando que mais e mais pessoas passem a se interessar por essa linda área do conhecimento e que sempre se lembrem daqueles que originaram toda esta história, a qual, nas mãos de vocês, seguirá esporular. Um grande abraço do amigo Alessandro Pasqualotto. Just begun. I am here and I am like to say.